Olá, amigos do YouTube. Eu sou José Luiz do canal Tutoriais SSI. Hoje eu vou tentar fazer aí o meu primeiro evento ao vivo, né? Então eu vou mostrar aí para vocês. Nunca fiz, tenho uma pouca noção aí de como deve funcionar, tá? Então se der alguma coisa errada, a gente tenta corrigir aí. Bom, acessando aí o seu canal, você vai vir aqui na opção Meu canal. Gerenciador de vídeos, né? E você vai vir aqui em transmissão ao vivo. Logo aqui abaixo vai ter aqui duas informações, tá? Para você usar na sua transmissão. E você vai precisar de um programa. Eu uso atualmente aqui um programa para fazer gravações e eu vi que ele é muito bom para transmissões ao vivo, que é o Broadcaster. Esse programinha aqui. Então eu vou clicar aqui em iniciar transmissão ao vivo. Olha lá, ele tá falando que o caminho da URL tá inválida. Então eu vou ter que configurar aí a URL dele. Deixa eu só me lembrar aqui onde configura, né? Que é esse aqui, né? Servidor do YouTube. Aqui ele tá pedindo a chave, né? Então, a chave vai ser essa chave aqui. Eu vou copiar. Vou colar ela aqui. Bom, acredito aqui que no programa seja essa aí a alteração que eu devo fazer, se eu não estiver enganado. Acho que aqui é só isso mesmo. Aqui eu não vou precisar alterar nada em saída, né? Transmissão, ele não pede nenhuma informação lá do canal, né? Então, não vamos alterar nada aqui também. Áudio não precisa alterar nada, vídeo nada, atalho não, avançado acredito que não. Vou clicar novamente aqui em iniciar transmissão. Ele está já funcionando aqui. Só que aqui, ó, nós estamos ainda como começando, ó. Opa, olha lá, ó, funcionou, ó. Tá aí uma transmissão ao vivo. O que mais que eu posso fazer aqui agora? Transmissão ao vivo. Aqui eu posso alterar o título, né? Eu vou colocar aqui minha primeira transmissão ao vivo, né? Vou colocar uma descrição. Testando. Opa, que eu fiz? Testando. Tocar transmissão ao vivo. Vou deixar aqui como público mesmo. Aqui não precisa alterar nada. Tempo decorrido lá 1 minuto. Se alguém comentar alguma coisa, né? Se alguém acessar aí e comentar alguma coisa, vai aparecer aqui. Eu vou abrir aqui uma nova guia e vou acessar novamente o meu canal aí para ver se tá aparecendo alguma coisa. Eu vou colocar aqui como para inscritos, nada. Novos visitantes, também não apareceu nada aqui da minha transmissão. Ele não tá aparecendo aqui. Ou seja, se alguém acessar o canal agora, não nem tá sabendo aí que tá tendo a transmissão. Eu achava que se a pessoa acessasse já aparecia aqui alguma informação, né, algum aviso, alguma coisa assim.
Deixa eu ver se está faltando aqui alguma configuração, né? Aqui marca quantas pessoas têm assistindo, né? Não sabemos quem está assistindo, deve ser eu mesmo. Opções de transmissão. Ativar DVR, os espectadores poderão retroceder sua transmissão até 4 horas, beleza. Marca o arquivo como não listado quando excluído. Otimizar para interação baixa latência. Esse aqui é bom deixar marcado, caso a pessoa tenha uma internet lenta, vai rodar bem aí o seu vídeo. Otimizar para oferecer menos buffering para o usuário. Não precisa. Atraso não precisa. Esse aqui deve ser o link, né, para quem quiser acessar aí a transmissão ao vivo. Eu vou marcar aqui para publicar aí no Facebook. Bom, eu vou também já entrar aqui no Facebook para poder compartilhar. Apareceu aqui, ó, minha primeira transmissão ao vivo. Vou curtir, vou compartilhar, vou colocar lá, assistam, estou ao vivo. Aí, então já compartilhei aí, né? E por aqui, até agora, uma pessoa assistindo, ó. Então, não tá fazendo aquele sucessão, não, né? Não sei como tá saindo o áudio aí. Deixa eu... Só um minutinho, só passar uma informação. Bom, continuando aqui então. Deu uma parada aqui, ó. Eu tô movimentando, mas a minha transmissão tá parada. Ah, não, agora voltou. Ele tem um delay aí. Agora que eu percebi que ele tem um delay aí na gravação. Bom. Continua uma pessoa. Vamos aguardar para ver se pelo menos alguém vai clicar para ver, né? Monetização, gerar receita com anúncios. Vou deixar marcado, né? Para a gente faturar um pouco, né? Cartões aqui. Eu posso criar aqui um cartão, promover outro canal, promover um vídeo, uma playlist. Não quero fazer pesquisa. Vincular link também não. Bom, eu só vou deixar em branco no momento. Bom, deixa eu copiar aqui e enviar para alguém, né? Parece que ninguém clicou ainda para assistir. Vamos escolher aqui uma pessoa. Aqui, ó, a primeira do chat. Caps Lock ligado.
vou mandar o link, né? Não visualizado ainda. Deixa eu já ganhar um tempinho e colocar a mesma mensagem. Vamos ver. Continuando aqui com marcando uma pessoa. Deixa eu mandar para mais pessoas no chat. Olha lá, vou mandar aqui pro Vitor. Para quem mais eu posso mandar? Vamos testar esses dois aqui por enquanto. Vamos voltar aqui. Ele continua com uma pessoa. Bom, o meu principal intuito que era mostrar aí. Opa, já foi para dois, ó. É, já tem uma pessoa a mais aí assistindo, ó. Então tá bombando, duas pessoas assistindo. Bom, o grande intuito aí era mostrar essa transmissão ao vivo, né, como funciona, porque muita gente tem essa dúvida, eu mesmo tinha dúvida aí de como iniciar aí essa transmissão ao vivo, né? Então vocês viram aí que não tem segredo, é bem simples, né? No mais aqui não precisa fazer nenhuma alteração. Eu não sei se depois o YouTube ele vai deixar esse vídeo salvo, né? Espero que deixe. Quem será essa pessoa que está assistindo? Se puder comentar aqui embaixo, comente aí para me saber quem é. Acho que eu vou ter que mandar para outras pessoas também. Espero não mandar para ninguém que esteja trabalhando no momento. Deixar assim por enquanto, ó. Então, convidei mais pessoas aí, né, para assistir. No momento tem apenas uma assistindo, que não se identificou ainda. Se pudesse identificar, é só digitar aí nessa janelinha que está aparecendo para você. Coloque seu nome aí só para me saber quem é. Ah, aproveitando, né? Deixa eu divulgar aí, né? Então esse é o meu canal no YouTube, o Tutoriais SSI. Se você puder aí, se inscrever no canal, dar uma olhadinha aí nos nossos vídeos, né? Temos aí vários tipos de vídeos. E também, né? Se você puder dar uma olhadinha nos nossos outros canais. Nós temos aqui o canal Gameplay SSI, que é um canal aí de gameplays, onde eu gravo aí algumas jogadas. E esse outro canal aqui, onde eu ensino a baixar jogos, né? Baixar programas. Esse canal faz pouquíssimo tempo aí que eu comecei a postar, ó, algumas coisas, ó, 3 dias, 1 dia, 18 horas. Então, para quem quer aprender a baixar programas e jogos, é esse canal. Quem gosta de assistir gameplays é o Gameplay SSI.
E aqui o Tutoriais SSI é um canal para onde eu coloco cursos, por exemplo, como este, onde eu coloco aí pequenas videoaulas, tutoriais, tá? Esse canal ele já é bem maior do que os outros, né? Embora 581 inscritos é pouco, mas tem aí uma quantidade razoável de visualização. Continua duas pessoas. Mas também ninguém aqui visualizou, né? Das que eu mandei. Fechar. Eu vou ter que mandar no outro Facebook, pelo jeito. Opa, já caiu para uma assistindo, ó, não estava tão interessante. Bom, mas eu vou finalizando por aqui. O meu intuito era mostrar aí como fazer a primeira transmissão. Você viu aí que você vai precisar desse programa, né? Eu vou deixar na descrição aí para quem quiser baixar. E vocês viram aí que não tem segredo nenhum. Eu estava preocupado em se ia ser difícil ou não, mas foi bem fácil. Beleza, pessoal? Então a gente vai ficando por aqui, né? Deixa eu só ver aqui como encerra a transmissão. Eu acho que para encerrar a transmissão não vai ser por aqui, vai ser aqui pelo programa. Parar a transmissão, vai ser por aqui. Então, a gente vai ficando por aqui. Se inscreva aí no nosso canal, dá um joinha, assista nossos outros vídeos, beleza? Então é isso aí, valeu!